é preciso dizer que esse evento, esse momento de debate, ele se soma às manifestações, aos esforços que vêm sendo feitos pelo Brasil afora em defesa da democracia, do Estado de Direito e das conquistas já realizadas pelo povo brasileiro. E o objetivo mais específico é trocar ideias sobre as alternativas, as propostas de futuro do Brasil. Ele se inscreve numa iniciativa do Centro de Estudos Estratégicos da Fiocruz. Nesse evento, uma parceria com o SEBRAP e com o IESP, e tem como propósito amealhar, trocar ideias sobre isso, sem deixar de ter uma direção, uma direcionalidade política. Por isso a ideia foi juntar aqui acadêmicos, militantes, membros de movimentos sociais, alunos da Fiocruz, da UERJ e outras instituições que também trocando ideias, trabalhando. Então, vocês vão ver as mesas, a sucessão das mesas, ela tenta recobrir esses segmentos. Ontem, a experiência de ontem já foi muito, muito interessante, porque tiveram aqui desculpa eu ler, porque eu tenho um problema de memória atualmente. O André Singer, o Marcos Nobre e a Lena Lavinas, que está aí hoje novamente aqui conosco. E foi um debate super interessante porque, sem abandonar, digamos assim, essa visão e esses compromissos estratégicos, nós tivemos aqui uma troca muito rica de ideias, com análise a partir de diversos ângulos, resultando numa visão panorâmica muito, muito enriquecida. Hoje, nas duas mesas que estão previstas, se espera que isso venha a acontecer de novo, porque são compostas as mesas por professores, por membros do movimento social, diversos tipos de movimento social, analistas e tudo mais. Bom, o tempo não é enorme, então nós vamos ter de economizar um pouco nesses prolegômenos aqui. Eu vou, desde logo, passar então a palavra ao José Ricardo Ramalho, que vai coordenar essa próxima mesa, ele é o presidente da ANPOX. Eu tenho, então, convido para vir à mesa e assumir o comando aqui dos nossos trabalhos. Obrigado a todos e tenhamos um bom momento de debate. Boa tarde a todos e todas. Vamos dar início, então, à mesa A Política e o Movimento da Sociedade, que terá três componentes com uma intervenção minha no final. Vou chamar primeiro a professora Ângela Alonso, professora, livre docente do Departamento de Sociologia da Universidade de São Paulo, presidente do SEBRAP e pesquisadora do CNPq. Francérgio Goulart, historiador, morador do bairro de Manguinhos, no Rio de Janeiro, e militante do Fórum Social de Manguinhos. Guilherme Boulos, professor, filósofo e ativista político e social, coordenador nacional do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto. Bom, boa tarde a todos. Mais uma vez eu queria ressaltar, como fiz ontem, a relevância desse evento. Acho que é da maior importância a gente discutir os rumos do país na conjuntura em que a gente se encontra. E a ideia do Zé Maurício organizar o seminário é falar do futuro, mas eu estava dizendo para ele agora há pouco que, como eu costumo estudar o passado, mesmo quando eu falo do presente, eu só consigo falar indo um pouquinho para trás.
Então, o que eu vou fazer nesta apresentação é refletir um pouco sobre a mobilização que a gente vem assistindo no país nos últimos 3 anos, desde 2013. Né? Então, em vez de falar daqui para frente, eu vou falar de 2013 até agora. Eu acho que a gente podia considerar esse período tomando em conta o conceito do Sidney Taro, de ciclos de mobilização, né? Isso é, de que ciclos de mobilização, na definição dele, são grandes sequências de manifestações públicas coletivas que acontecem em escalada, com frequência e intensidade superiores ao que acontece no dia a dia, né, nos protestos rotineiros, e que vão se espalhando pela sociedade rapidamente e trazem novos temas, novas formas de ação e novos atores para o protesto, né? Então, eu acho que o que a gente viu nesses últimos 3 anos foram 3 grandes ciclos de mobilização. Né? O primeiro que começa ali aconteceu em 2013, né? Momento em que todo mundo, inclusive os movimentos tradicionais, os partidos políticos, foram surpreendidos pela intensidade da mobilização. E naquele momento de emergência, houve uma interpretação imediata ali, por parte de muita gente, de que se tratava da emergência de uma nova esquerda, não é? Na forma de um único movimento social, que tinha um sentido específico, que era de busca de expansão de bandeiras progressistas. Na verdade, o que se configurou em junho foram, na minha opinião, 2 grandes campos de ação estratégica na rua, né? Naquele momento, em junho, ainda eu fiz entrevistas durante o ciclo, e o que me chamou muita atenção é que tanto os ativistas de tendência socialista quanto os autonomistas, eles se referiam nas entrevistas à presença de uma gente que eles chamavam de esquisita. Tem uma gente esquisita na rua, isso é, uma gente que não pertencia à tradição de mobilização, né, seja da velha ou da nova esquerda. Então, desde essa hora, dava para ver que existiam vários pequenos movimentos independentes que, de um lado, né, dava para pensar num campo que era o campo que apareceu com mais força naquela hora, foi visto como uma novidade, que foi a emergência desses vários movimentos autonomistas, né? São grupos que já existiam há vários anos, que planejaram os atos, e que foram depois secundados ou levaram de roldão os movimentos que eu estou chamando aqui de tradicionais, são os movimentos que já existiam e que, ou independentes ou vinculados a pequenos partidos de esquerda, mas de tendência mais socialista. O outro campo é um campo mais nebuloso, né? Esse outro campo de ação estratégica. Ele era formado por manifestantes que, naquela hora, pareciam meio avulsos, sem ativismo prévio, de modo geral, mobilizados pela internet ou mesmo pela grande mídia, e que fez um protesto menos coordenado, mais lúdico, mais abrigado já sob duas grandes bandeiras, a do nacionalismo e a do antipetismo, que já apareceram naquele momento. Então, embora os dois campos naquele momento se dissessem apartidários, eles se dividiam conforme a clivagem do sistema político, porque um campo se colocava à esquerda do governo do PT e outro campo se colocava numa direção, digamos, mais liberal, então à direita do governo do PT. Eu acho que esse é um primeiro ponto que a gente precisa considerar, que desde a redemocratização a gente se acostumou a pensar mobilizações no Brasil como fenômenos de esquerda, né? E os próprios analistas sempre enfatizaram muito o caráter progressista das mobilizações. E o que a gente começou a ver, eu acho, desde junho de 2013, não só a partir de agora, é que começou a se produzir uma outra onda de mobilização num sentido contrário, que tem um corte mais liberal, mais nacionalista, e que a falta de termo melhor eu vou chamar de patriota, porque é com esses símbolos que eles se apresentam, né? Então, essa diferença entre os campos aparece nos slogans. Havia uma incitação ao protesto, o vem para a rua,
que virou depois um movimento, já aparecia como um slogan importante em junho, e apareceu aí em junho, apareceram duas agendas, uma que eu estou chamando de positiva, que diz respeito à expansão, à melhoria de políticas sociais, transporte, saúde, educação, e uma outra negativa, de crítica às instituições políticas, aos políticos e à corrupção, né, que são as temáticas que apareceram com bastante força. As diferenças não eram só de bandeira, elas já também se apresentavam como diferenças nas formas expressivas, nos repertórios a que esses manifestantes se reportaram na hora de construir as suas mobilizações. Então, de uma parte, esse repertório patriota já apareceu com cartazes, roupas, bandeiras, pinturas faciais, que remetiam sempre a símbolos nacionalistas. Isso foi uma retomada de dois grandes movimentos anteriores, o movimento pelas diretas já e o movimento pelo impeachment do Collor, que já tinham mobilizado toda essa simbologia. E, do outro lado, apareceu o que na hora soou mais morro, que foi esse repertório autonomista, né? Uma estética do preto, o uso de artes, de ações performáticas, como é o caso da queima das catracas, que o MPL fez muito em São Paulo, a troca do carro de som pelo jogral, a negação da hierarquia de gênero e da própria ideia de liderança política. Esses grupos, inspirados nos protestos anti-globalização, pós-Seattle e numa releitura da contracultura também, fizeram atos de defesa de formas novas ou alternativas de economia, que fossem ambientalmente sustentáveis, comunitárias, anti-hierárquicas e, como eles chamam, libertárias. Esse repertório foi dominante ali na cena de junho, mas apareceu ali na esquerda também, talvez um pouco mais retardatário, com menor visibilidade inicial, reapareceu o tradicional repertório socialista, né, que a gente já conhece muito bem, com as bandeiras vermelhas, com a tônica redistributiva e com a sua organização vertical, diferente, né, da organização mais horizontal dos autonomistas. Então, aí reapareceram os grupos que foram dominantes nas mobilizações dos anos 70 até os 2000. Uma última coisa a notar sobre junho é que a violência emergiu como um estilo, digamos assim, de protesto com bastante força naquele momento, né? A violência apareceu do lado das autoridades, na repressão policial, mas ela apareceu também entre os manifestantes, seja dos manifestantes contra símbolos, né, como é o caso da tática Black Bloc, seja dos manifestantes entre si, com confrontos que aconteceram entre manifestantes durante aquele ciclo. O segundo grande ciclo de protesto aconteceu depois, em março de 2015, mas eu acho que o formato dele mais ou menos repetiu agora em março de 2016. Nesse ciclo, houve mais homogeneidade do que no anterior, né? Porque tanto socialistas quanto autonomistas ficaram em casa, e quem saiu à rua nessa hora foram esse grupo que eu estou chamando de patriotas. Foi quando aquela onda de grupos de baixa organização, de pouca experiência política, que era muito difuso em 2013, ganhou ossatura. Começaram a aparecer associações mais organizadas, então, uma mais de corte mais liberal, uma outra mais à direita e uma terceira francamente conservadora, o Vem Pra Rua, o Movimento Brasil Livre e o Reacionários Online, né, que fazem uma espécie de degradê ideológico, assim. Essas iniciativas não culminaram na organização de um único grupo, antes ao contrário. Aconteceu aí o que aconteceu com os autonomistas também, que foi a proliferação de vários pequenos grupos que seguiram esse exemplo e foram se disseminando pelo país afora. Nas manifestações desse 13 de março, como nas de março de 2015, esses grupos protagonizaram, né, o protesto, um protesto que ficou grande, maior do que acho que todos os analistas esperavam,
mas que foi concentrado. Se a gente for olhar com paciência, o protesto se concentra sobretudo nos estados sob domínio do PSDB, que é patente no caso de São Paulo. Né? Nesse caso, que eu posso falar, que é o de São Paulo, o protesto contou com apoio expressivo do empresariado, né, que deu suporte tanto financeiro quanto logístico, daí a boa organização que o protesto teve, com blogs, camisetas, carros de som, artistas, etc. E o sentido das manifestações voltou a ser o que já tinha aparecido em junho de 2013, que é essa negação do PT, né, do, um antipetismo muito, muito forte. E predominou, eu acho, um discurso moral nesses protestos, moral em dois sentidos. Né? De um lado, a tônica da moralização pública, o discurso anticorrupção, que já tinha aparecido em junho de 2013 e que retoma a temática principal da campanha do impeachment contra o Collor, né? A ideia da ética na política. Mas, do outro lado, eu acho que é um discurso moral também, porque ele veio carregado de moralismo, no sentido da defesa de alguns valores particulares projetados como valores que devem ser universalizados. Né? Então, a defesa da pátria, da religião, da família, o uso de uma linguagem e até de linguagem religiosa e até de algumas rezas. Né? Alguns eventos foram finalizados em Fortaleza, por exemplo, com os manifestantes rezando o Pai Nosso. E apareceu aí também uma defesa do excesso de Estado, né? Uma espécie de antissocialismo, seja lá o que signifique. Né? E uma defesa que talvez não seja assim dominante, mas que apareceu com força, que apareceu com força, mas a força apareceu como forma de resolução dos conflitos políticos. Né? Tem um grupo talvez minoritário, mas esse Reacionários Online, por exemplo, o representa bem, que passou a defender a intervenção das Forças Armadas na condução da política. Né? Então, outra vez, a tópica da violência, que já estava em junho, reaparece. Né? E outra semelhança que eu vejo aí também, é a dificuldade de conexão entre movimento e partido, que já foi uma característica forte em 2013 também. O PSDB se aproximou das lideranças, o PSDB tentou, né, se assenhorar via MBL da liderança das manifestações, e acho que calculando que a gente estivesse diante de um movimento social unificado, no qual fosse possível negociar diretamente com a liderança. Mas a diferença importante aqui em relação ao movimento pelo impeachment do Collor e pelas diretas já, é que não há essa liderança. Né? Não há alguém que represente os mobilizados de modo geral com quem o sistema político, os partidos possam negociar. Né? Então tem aí uma dificuldade, né? um afastamento, uma dificuldade de negociação, mesmo de conversação entre o sistema político e as manifestações. Do outro lado, a violência, vou ficar insistindo, eu acho que a violência reapareceu também como violência discursiva, né? em vários dos slogans que foram utilizados durante as manifestações. Mas, mesmo aí, eu acho que tem uma diferença entre os dois campos aos quais eu estava me referindo. A violência Black Bloc, que deu uma sumida nos últimos tempos, era uma violência dirigida contra símbolos do capitalismo e do Estado. E, mais especificamente, contra objetos ou edifícios, né? Ao passo que essa violência dessas manifestações é uma violência que se dirige contra a pessoa do discordante, né? O indivíduo que destoa da opinião geral dos manifestantes. Eu acho que essa força da mobilização e esse caldo de hostilidade que ela trouxe consigo assustou, estonteou muito o outro lado, o lado da esquerda, que eu estou chamando aqui de tradicional, que demorou a reagir, né? Mas reagiu, e eu acho que aí a gente tem esse
que eu estou chamando de esse terceiro ciclo, que é esse que a gente está vivendo nesse momento, em que outra vez os dois grandes grupos voltaram para a rua. Não, é? Não mais em simultaneidade, como aconteceu em junho de 2013, não estão indo para a rua no mesmo dia, no mesmo local, mas eles têm ocupado alternadamente o espaço público. E em torno de pautas que também ficaram bem delineadas, né, retomando o antipetismo, que ficou agora muito forte e virulento, e que se associa com um pró-Moro, pró-justiça, que apareceu no 13 de março, e do outro lado um anti-impeachment, pró-Lula, que apareceu com força no 18 de março. Né? Então, se a gente comparar os dois, pensando lá em São Paulo, no 13 de março, o Judas foi o Lula, né, que apareceu com pichuleco, hostilizado, ridicularizado. E aí, nesse momento, essa mobilização patriota que já tinha essa tônica moralista, trouxe também um humorismo, né, uma idolatria ao Moro como um justiceiro, um salvador da pátria. Então, essas duas figuras apareceram muito contrapostas. Só que essa reprovação ao Lula e ao PT acabou vitimando os políticos em geral. Isso se viu, por exemplo, na ida do Aécio e do Alckmin ao protesto de São Paulo, totalmente malograda, porque eles não conseguiram nem mesmo falar entre vaias e xingamentos. Né? Então, a tônica aí foi uma exigência de moralidade pública, mas sem apresentação de alternativas, de lideranças que efetivamente pudessem se apresentar à frente dessas mobilizações, se a gente considerar que o Moro não é um político, né? So far. Então, eu acho que, do mesmo jeito que na Espanha, o que aconteceu foi uma espécie de que se dá de antolas, né? Que é uma antipolítica, na verdade, uma negação de todos os políticos, de todos os mecanismos de representação. Né? Bom, no outro campo, para eu ir encerrando aqui, houve também uma mudança, né? Houve um declínio daquela tônica autonomista de junho de 2013. As mobilizações voltaram a ser de corte predominantemente socialista, como as eram nas décadas anteriores, e com isso voltou toda a simbologia socialista, né? Então, voltaram as bandeiras vermelhas, voltaram os slogans da agenda petista, então, seja a defesa do Estado de Direito, que apareceu agora nesse Não Vai Ter Golpe, mas a pauta petista clássica, a agenda redistributiva, a agenda dos direitos sociais, dos direitos individuais. E mesmo um velho lema, né, da mobilização dos anos 80, que era o povo não é bobo, abaixo a Rede Globo. Né? Então, o oligopólio dos meios de comunicação, tudo isso voltou. Mas a diferença desse campo em relação ao outro é que aqui tem um clamor por tolerância que apareceu em vários cartazes como Eu Não Te Odeio. Né? Então, tem um contraponto aí entre uma manifestação mais tolerante, digamos assim, e uma outra mais intolerante. E eu acho que também agora, para encerrar, eu acho que tem uma diferença nos usos das novas tecnologias também, que esse recuo da esquerda aos seus padrões dos anos 80 e 90, também parece que é uma perda do que o autonomismo trouxe, que é o uso das redes sociais, que a direita, por outro lado, vem usando muito bem na organização dos seus protestos. Então, para concluir mesmo, eu queria ressaltar três coisas. Né? Primeiro, eu acho que a existência de mobilizações contínuas, em sentidos diferentes, que é isso que eu tentei marcar, eu acho que é muito importante a gente considerar que elas desmentem uma ideia muito disseminada durante muito tempo no Brasil de que essa é uma sociedade que não se manifesta, não é? Que essa é uma sociedade passiva.
Eu acho que poucas sociedades se mobilizam tanto, e se a gente considerar situações similares, como foi, por exemplo, o impeachment, a tentativa de impeachment do Clinton, a sociedade americana não foi para a rua do jeito como vai a brasileira, né? Embora todos os teóricos de participação gostem de dizer que aquela é uma sociedade participativa e essa aqui não, né? Eu acho que também o fato da mobilização já durar 3 anos e produzir o tipo de polarização que ela produz, mostra também a vitalidade da democracia brasileira, né? A democracia não ruiu por causa disso. Mas acho que tem a polarização traz também um problema, que esse é o segundo ponto que eu queria levantar, que é a dificuldade de aceitação de uma nova liderança, né, que conduza à saída da crise, né? Porque quando a gente olha as mobilizações, ou bem é o Lula, que é o salvador da pátria, para um lado, ou é o Moro, que é para o outro, não se vislumbra a possibilidade de ninguém que exprima uma solução de conciliação, embora hoje o Temer tenha se candidatado, né? Sem muito sucesso, né? Bom, então, na verdade, essas são as coisas que eu queria apontar, e a última é que eu acho que, apesar de gradações, a violência tem sido uma tônica desses últimos 3 anos. Seja a violência simbólica, seja a violência discursiva e seja mesmo a violência física, né? Então, eu acho que a gente vive um momento preocupante, eu acho, porque seja pelo lado dessa agressividade física, que a gente poderia chamar assim de neofascista, a gente vê isso, seja do lado da polícia, mas seja também do lado das duas esquerdas aqui que eu diferenciei, seja a esquerda tradicional, que continua fazendo ocupações, invasões, cadeiraços, seja a nova esquerda, que usa essa tática black bloc e que também recorre à violência como forma de ação. Então, a gente tem gradações, tipos de violência, mas a violência entrou na lógica política com muita força. E, enfim, eu não vejo, eu pessoalmente acho isso preocupante, porque eu não vejo como a violência possa produzir algo de bom, né? Ela usualmente só promove a si mesma. Obrigada. Boa tarde a todas e todos. Primeiro, queria agradecer aos realizadores do evento pelo convite. E aproveitar também já um pouco a fala da professora Ângela. Talvez a minha fala vá destoar um pouquinho do que talvez a maioria das pessoas queiram ouvir, né? E aí eu espero não ser criminalizado como foi colocado aqui com a fala da companheira Ângela. Não, claro que não. A primeira coisa, eu fiquei pensando, quando eu recebi o convite, no tema do debate, né? Eu moro em Manguinhos, participo do Fórum Social de Manguinhos, que hoje basicamente é liderado por mães vítimas do Estado, né? Tiveram seus filhos mortos por esse processo de militarização, que inclusive essa esquerda contribuiu, né, extremamente. E aí eu fiquei pensando no tema, né, do seminário, crise atual e alternativas de longo prazo. E aí eu faço uma pergunta, né? Mas quem pode pensar a longo prazo? Quem pode pensar a longo prazo? A partir daí, dessa indagação, eu vou falar muito de como a gente tem se organizado e a gente tem se mobilizado, né? Porque parece que a gente é invisível, né? Parece que a gente não estava, que a favela, os movimentos, o movimento negro de periferia não existe nesse contexto de 2013, 2016, né? E aí eu vou contar alguns causos, mas alguns causos verídicos, né, que a gente vivenciou um pouco nesse processo. Antes, eu vou compartilhar algumas frases de alguns filósofos, mas de alguns filósofos favelados, para a gente poder manter a nossa reflexão, né? Eu não vou chegar aqui com nenhuma verdade, mas principalmente com algumas perguntas, né? Tem um filósofo que é lá do alemão, que é do Raiz em Movimento, que se chama Alain Brun. E essa semana ele
postou: falando a partir das favelas, não vai ter golpe ou a cada dia um novo golpe? Manter o Estado de direitos ou começar a tê-los? Não queremos a volta da ditadura ou queremos o seu fim? Defender uma democracia que implanta opressão e mortes diariamente? E aí ele termina num processo que é um pouco o que a gente está na favela fazendo, né? A gente está se reprogramando, a gente está se reconfigurando, a gente está se replanejando e a gente está revendo as nossas táticas e estratégias. Inclusive o diálogo com essa esquerda. Esquerda que, nas mobilizações de 2013, né, quando tinha as reuniões nas praças públicas, em frente a uma universidade, né, uma universidade, mesmo com todo o avanço, né, de uma política de cotas, ainda uma maioria branca, né, de uma determinada classe, aconteciam as reuniões ali no IFIX, no Largo de São Francisco. Numa das reuniões, um dia antes, aconteceu uma chacina na Maré. Né, mais uma, né? Chacina é todo dia. Né? Semana passada, tem uma companheira aqui, né, que é de Acari, a gente vivenciou uma em Acari. Né? 5 jovens executados, aí não precisa falar, negros, né, pobres. E aí a gente foi para essa plenária, como eles chamam. Quando a gente chega lá, os velhos problemas, né, da esquerda. Né? E aí, claro, quando eu falar esquerda, né, isso é muito, né, complicado, né, a gente considerar, mas como a gente não vai ter tempo para explanar o que, que seria essa esquerda, né, a esquerda tradicional tinha uma mesa em cima do IFIX, assim, ali naquele larguinho. Né? E aí, logicamente, todos os partidos. E aí era uma reunião para a gente pautar a plataforma do processo de mobilização de 2013, né, que começou com o passe livre, mas como foi muito bem colocado aqui, né, os movimentos começaram a ocupar e aquilo ali virou tudo, né, como a professora colocou. E a gente foi lá, né, para falar da chacina e para falar da pauta da militarização das favelas. Né? E por incrível que pareça, naquele dia, né, aquela mesa que estava formada ali em cima virou para a companheira Monique, que é do Fórum de Manguinhos, para o Diego, que é da Ocupação Manuel Congo, e para mim falou: vocês vêm com isso lá da Maré, vocês querem defender bandido? Né? Ou seja, a esquerda, né? A esquerda falou isso. Né? Então, assim, naquele momento, a forma, principalmente que o Diego pôde se expressar, foi através da violência, e aí teve vias de fato dentro dessa reunião. E aí a gente começou a refletir, né? Será que a gente tem que participar desses processos? Né? Que esquerda é essa que vive tentando ainda, até hoje, nos ensinar a fazer a luta? Que não respeita a autonomia e o protagonismo dos negros, dos favelados. Não respeita. Que a gente vem, e às vezes a gente está no debate, e quando às vezes a gente faz essa fala, imediatamente, né, boa parte dessa esquerda vem e nos chamam de sectários. Ser sectário é apontar os desafios para a gente avançar, é fazer uma fala que não é a fala do outro. E aí, nesse processo, a gente vem construindo, né? E aí a gente brinca que está virando um mantra, né? E aí quem trabalha, que pesquisa e que circula um pouco nas favelas, que é uma frase. E uma frase que é entendida equivocadamente, né? Porque aí começam a querer nos pesquisar e querer entender o que é a frase que esse processo foi sendo construído, que é o nós por nós.
Vocês já devem ter ouvido falar. Agora tem uma série de movimentos aí. Ontem eu peguei, inclusive, tem Niterói por nós. Eu até brinquei, né? Tem Niterói por nós. Eu adorei. Eu falei assim, gente, a galera, né? Então, o nós por nós e o nós por nós. Não que a gente não queira. A gente sabe que a gente não vai e a gente não vai conseguir nada nessa sociedade brasileira de forma isolada. O nós por nós não é sectário. Mas o nós por nós é uma identidade, é pautar que negros, favelados e pobres têm autonomia, vão ocupar os espaços, vão formular, e se quiser a gente junto, é para construir junto, sem hierarquia. Não vai ser nenhum professor acadêmico que vai chegar para ninguém do Fórum Social de Manguinhos ou para o Fran Sérgio e vai chegar e vai falar, vamos fazer isso. Se chegar por aí, aí sim o diálogo não começa. Se o processo é vamos construir juntos, aí a gente tem uma possibilidade de diálogo. Construir juntos, né, a partir desses conhecimentos, dos conhecimentos mais variados. E aí a gente, né, ou seja, qual é a pauta de vocês? Né? E aí, claro, né, a favela é muito diversa, né, como o movimento de esquerda é diverso. Eu estou falando de uma parte da favela. Né? É uma parte da favela dos movimentos que a gente tem minimamente se organizado. E no processo da Copa do Mundo e das Olimpíadas, da Copa do Mundo, existia um espaço institucionalizado que era o Comitê da Copa, basicamente formado pelos partidos de esquerda. A gente não colou com eles. E hoje em dia, né, pelo menos os grupos que a gente tem dialogado, que a gente faz parte, a gente está muito mais próximo, né, dos autonomistas, dos anarquistas. Né? Não que tanto a favela quanto anarquista, todo mundo tem problema, a gente sabe disso. Né? Mas é que minimamente a gente conseguiu estabelecer um diálogo. Né? E a gente está começando a repensar o que o Alan colocou, pensar novas táticas, né? E às vezes não é nem tão novas, às vezes são velhas que estão sendo repaginadas, né? E a esquerda ainda continua com algumas táticas que, na nossa avaliação, não tem ajudado muito. Voltando nesse processo de diálogo entre esquerda, entre a esquerda, a gente começou a construir qual é a nossa luta. Qual é a luta, né, da favela e de parte dos movimentos de favela? É contra o capital? Capital, isso ainda é muito distante, né, de quem está lá na ponta. Né? E aí, sem, de novo, reconhecer os avanços que a gente teve nesses 20 anos. Né? Se hoje eu estou falando aqui, isso se deve a esses 20 anos aí dessa tida esquerda. Né? Porque a gente também não é bobo, né? A gente está lendo, a gente está... Né? Porque teve um acesso às cotas, teve um acesso à universidade, a gente sabe reconhecer tudo isso. Né? Então, ou seja... Há 15 anos atrás, talvez, era muito difícil você ver, né, na mesa, talvez, um favelado, um negro. Né, e aí a gente reconhece também um pouco esse processo. E aí a gente está se perguntando, né, um pouco, qual é a pauta nossa? E aí a gente está começando a chegar a uma conclusão que a nossa luta é contra uma hegemonia ocidental, branca e rica. Né? Aí vocês podem avaliar, mas quando fala rica, então tem o capitalismo aí. Então, pode ser. Né? Então, a gente também quer isso. Né? Mas, basicamente, é poder estabelecer, né, de novo, nessa sociedade, um diálogo com essa hegemonia branca, que existem outras teorias de mundos e que existem outras conceituações, gente. Não dá para uma escola da Baixada Fluminense ou da Zona Oeste ou em Manguinhos a gente ter no currículo escolar um processo de filosofia grega sem falar de filosofia africana, onde é uma maioria negra, ou seja, se as pessoas... É negar a sua história, a sua essência. E aí, por isso que a gente tem construído esse processo,
né? Talvez a nossa luta seja de, né, contra essa hegemonia branca. E aí, ó, mas aí o que que, né? Vem sempre a pergunta, né? Branca, rica. Aí eu falei, mas o que que vocês vão fazer quando quebrar essa hegemonia? Vocês vão matar os brancos? Não, eu sou branco, né? Sou pobre. Né? Mas sou branco. Não. Ou seja, a gente quer estabelecer um diálogo que não pode ter uma verdade. A gente não pode vir para, para os encontros, para os seminários. E a esquerda não pode pensar nesse pensamento ocidental. A gente tem dialogado com várias favelas, com várias universidades. Né? E aí a gente, vamos tentar estabelecer um diálogo entre o marxismo e o pan-africanismo? Entre a filosofia grega e a filosofia africana? É estabelecer espaços de diálogo. E aí, nesse processo de todas as mobilizações, né, favelado tem consciência política, né, assim, sempre. Claro que não vai fazer panelaço, né, gente? Favelado não faz panelaço. Mas o favelado também não estava ontem lá no ato, não. Né? Não, tinha, claro, claro, claro que tinha, claro que tinha. Sim, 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 eu concordo. Então, por isso que eu estou falando de uma parte da favela e a favela não é hegemônica. Não é igual. Claro que tinha, né? Mas a gente está lá, ou seja, tem um processo de luta que ainda é um processo de luta, né, no território. E que essa esquerda, né, ainda tenta chegar com as respostas. Né? E aí tem um professor que a gente gosta muito, que é de esquerda, né, que é Marildo Menegatti, né, que fala dessa potencialização do Estado penal. Né? E aí a professora está falando aqui de violência, toda hora violência, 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 que surgiu nas manifestações. Mas na história das favelas, a violência faz parte da vida dos favelados. Né? Durante muito tempo, a partir de políticas que não emancipam e não controlam, e que não constroem autonomia, que é de controlar os corpos, negros e pobres. E quando não dá certo, como é agora, né? Ou seja, eles tentaram no processo de militarização da pacificação chegar com os projetinhos sociais para controlar, não deu certo. E agora, de 15 dias para cá, a gente tem visto quase uma semana atrás de outra, uma chacina nas favelas, porque aí vem o braço armado, ou seja, né, retorna. Assim. E aí, de novo, né, a vida é muito concreta. Então, assim, eles não vão fazer panelaço, e aí eu vou terminar, eles não vão fazer panelaço, mas eles também têm esse olhar crítico aguçado. E o Alan, né, eu comecei com o Alan lá do Alemão, porque é isso, ou seja, cara, é muito difícil para mim, né, enquanto favelado, ir para a rua defender a democracia. Pode ser uma questão geracional, né? Eu não vivi na ditadura, pode ser uma questão geracional, né? Mas eu vivo essa ditadura todos os dias em Manguinhos. Que Estado de direitos é esse? Isso. E aí a gente não quer, né? Pelo menos o grupo que a gente tem se articulado, a gente não quer o menos pior, o menos ruim. E aí, para terminar, né, a gente sempre fica, né, quais são as alternativas? Né? Eu acho que hoje o cenário, né, político, a conjuntura, né, é muito difícil. A gente tem visto os debates, e aí não, né, não é só favelados, não. Ou seja, dentro da própria esquerda, a gente tem, por vezes, é muito conflito entre nós, é muita coisa mal resolvida entre nós, o machismo, o racismo. E enquanto a gente não colocar isso nas nossas pautas, né, da esquerda, né, do processo dentro das favelas, eu acho que assim a gente não vai avançar. Né? Eu não me lembro quem, aí foi um pesquisador que falou que a gente perdeu uma janela de oportunidade, né, com a chegada do PT no primeiro governo, e que a gente vai demorar
talvez, né? E aí eu sou historiador, não se deve prever, né, na história, né? Mas uns 20, 30 anos, talvez, para a gente reconstruir esse processo de um novo projeto político, né? E minha fala é muito pessimista, né? Mas pessimista no processo de a gente estabelecer diálogo. E aí, a longo prazo, o que eu penso, né? Eu acho que a gente precisa, primeiro, reconhecer nossos privilégios. E a partir desse reconhecimento desses privilégios, a gente estabelecer diálogos menos hierárquicos. Dentro da esquerda, né? No diálogo com a favela, no diálogo com o movimento negro. Né? Para a gente, aí sim, tentar pensar em construir um novo projeto político de país, um projeto popular. Tá? Queria agradecer, a gente está aí para a gente conversar mais um pouquinho. Obrigado. Obrigado, Francisco. Então, passo agora para o Guilherme Boulos. Bom, boa tarde a todas e todos. Queria agradecer primeiramente pelo convite, saudar os colegas e a colega de mesa. Eu vou aqui falar menos do movimento que eu atuo, que é o Movimento dos Trabalhadores Sem Teto, e mais da visão que o movimento tem sobre esse momento político, sobre os desafios que estão colocados para o movimento popular e para a esquerda brasileira, né? Ou para as esquerdas no país. Acho que, antes de tudo, é evidente, e imagino que isso seja, se não um consenso, mas uma posição forte aqui nesse auditório, que nós temos hoje uma escalada golpista no país, né? E, independentemente da nossa avaliação, que pode ser diversa, sobre o que é hoje, há também uma unidade muito forte entre os movimentos sociais da necessidade de conter e de enfrentar essa escalada. Agora, ao mesmo tempo, não dá para a gente discutir nesse momento só o que nós vamos fazer até o próximo domingo. Nós temos que discutir o que nós vamos fazer depois do próximo domingo. E esse é um pouco do debate para pensar o futuro da esquerda brasileira. Quais são as saídas para além da luta necessária, mas defensiva, de resistência, que é o enfrentamento ao golpe? Ou seja, o que está colocado para nós no curto, no médio prazo, para a reconstrução de uma esquerda no país, de um novo ciclo de lutas sociais no Brasil? E é por isso que eu queria começar com uma leitura de que me parece que nós temos hoje o esgotamento de um ciclo na esquerda brasileira e que é também o esgotamento de uma estratégia política que foi a estratégia adotada pelo Partido dos Trabalhadores e que a gente poderia definir como uma estratégia de conciliação. Eu sei, não pude estar ontem, mas sei que o André Singer esteve aqui e isso tem muito a ver com a leitura que ele construiu sobre o lulismo, né? Quando evidentemente, isso foi construído desde muito antes, não foi em 2002. Mas quando Lula chega ao governo em 2002, o esforço é de estabelecer um amplo pacto social, de cimentar um consenso na sociedade brasileira, onde em tese caberiam todos, né? Onde já foi chamado do tal do ganha-ganha. De um lado, você tinha e teve os setores econômicos, a elite do Brasil ganhando como nunca, né? O agronegócio ganhou nos últimos 13 anos como nunca, o setor da construção ganhou como nunca, o setor da mineração ganhou como nunca, os lucros dos bancos, mesmo durante a crise, batem recordes pelos juros exorbitantes que continuam no país. Então, não houve nenhuma ruptura e nenhum enfrentamento consistente aos privilégios da burguesia brasileira, a forma como a burguesia brasileira saqueia o Estado. Mas, ao mesmo tempo, e aí essa é uma novidade, porque a burguesia brasileira sempre ganhou, foram 500 anos, né? Então, não é nenhuma novidade que ela continue ganhando. O fator de novidade e que deu condições para um certo pacto social
foi que o andar de baixo passou a ganhar alguma coisa, muito menos que o de cima. Essa distribuição foi desproporcional, mas houve alguma coisa. Pela primeira vez, os trabalhadores mais pobres desse país receberam, seja por meio dos programas sociais, Bolsa Família, ProUni, Fies, depois Minha Casa Minha Vida, Mais Médicos, ou seja, uma série de programas sociais com suas contradições. Nós não achamos, por exemplo, que a melhor forma de investir em educação no ensino superior seja dar bolsa para a universidade privada ganhar. Achamos que a melhor forma é incentivar e fortalecer a universidade pública. Nós não achamos que a melhor forma de construir moradia no país seja um programa protagonizado pelas grandes construtoras, né? Mas é evidente que é melhor ter FIES e ProUni do que não ter. É melhor ter Minha Casa Minha Vida do que não ter nada, né? Então, desse ponto de vista, os programas sociais cumpriram um papel. O crédito popular, né? Porque tem essa coisa, a ascensão pelo consumo. É evidente que nós não temos que defender um modelo de ascensão pelo consumo. E, aliás, nós estamos pagando o preço desse modelo hoje. Quando a ascensão social não se dá baseada em luta por direitos sociais e com uma perspectiva de conquista, ela é uma ascensão despolitizada e que fortalece a ideologia meritocrática, que é o que nós estamos vendo nas ruas hoje. Mas, ao mesmo tempo, nós não podemos cair num discurso hipócrita de alguns setores críticos, em geral da classe média, que dizem o seguinte: o consumo é irresponsabilidade. Então, quando a classe média consumia sozinha, podia. Quando o pobre começou a consumir, aí não pode mais consumir, é um absurdo, é um modelo de desenvolvimento predatório. É evidente, nós não concordamos com esse modelo de desenvolvimento, mas o consumo popular foi importantíssimo no último período para que os trabalhadores mais pobres do país tivessem acesso a alguma coisa. O aumento da massa salarial, o aumento gradual do salário mínimo, isso não pode ser negado. E a esquerda brasileira, se negar, comete um erro. E comete um erro que não lhe permite compreender, por exemplo, como Lula sai do governo depois de 8 anos com 90% de popularidade. Enquanto Fernando Henrique, depois de 8 anos, não podia ir à feira, né? Então, este consenso, de algum modo, funcionou por um período. O problema é que este consenso, este ganha-ganha, dependia eminentemente de uma taxa de crescimento econômico inusual no país, no último período. O crescimento econômico durante o governo Lula foi de 4% ao ano, sustentada esta média durante 8 anos. Isso permitia fazer uma política de algum grau distributivo sem enfrentar privilégio, porque você fazia manejo orçamentário, que foi o que foi feito. A política social durante o governo Lula e Dilma foi feita por manejo orçamentário, não foi com nenhuma reforma estrutural. O pagamento da dívida pública permaneceu intocado, o sistema arcaico tributário do país, onde os ricos não pagam imposto e os pobres pagam, permaneceu intocado, não é? Todas as estruturas da desigualdade social brasileira permaneceram iguais. A política pública foi feita com manejo orçamentário porque a arrecadação aumentou com o crescimento econômico. Agora, uma hora, a arrecadação parou de aumentar porque veio a crise de 2008. E aí começa o início do esgotamento desse modelo. Em 2009, o governo Lula dá uma resposta anticíclica e consegue empurrar isso por 5 anos. Até 2014, que é quando o negócio estoura de vez. Em 2009, fortalece o PAC, fortalece a construção civil, cria o Minha Casa Minha Vida e, com isso, mantém a economia minimamente aquecida até 2014. Mas era evidente que isso iria estourar em algum momento. O cobertor começou a ficar curto. De algum lado teria que cortar, né? Basta ver exemplos, os preços dos produtos que o Brasil produz internacionalmente. O Brasil é o segundo maior produtor mundial de minério de ferro. A tonelada do minério de ferro em 2008 custava $200. A tonelada do minério de ferro hoje é $50. Petróleo, descobrimos o pré-sal, é a salvação do Brasil. Era $110 o barril, hoje está em 30. Os produtos agrícolas, porque nós reprimarizamos a economia, esse último governo reprimarizou a economia brasileira. Os produtos agrícolas, todos caíram brutalmente. Ou seja, não se sustentava este mesmo modelo político. Se criou uma encruzilhada. Não dava mais para conciliar. Conciliar não é só para quem quer, é para quem tem bala na agulha. E o governo deixou de ter a bala na agulha com a situação econômica desfavorável. E precisava tomar um lado. Este era o debate que estava posto nas eleições de 2014, no segundo turno em especial. Quando o Aécio dizia,
juntava com o Arminio Fraga e dizia, vou cortar direitos sociais, vou acabar com a aposentadoria, bibibibobobó. E a Dilma dizia, não, nem que a vaca tussa, não faço isso. Né? O problema é que, mal passadas as eleições, a vaca tossiu, ficou com pneumonia, já está agonizante. Porque, em 2 meses depois das eleições, a Dilma anuncia um pacote que era o programa derrotado nas urnas. Era um ajuste fiscal brutal, como foi, e nós estamos vivendo ainda. Era ataque a seguro-desemprego, ataque a pensões, mais recentemente, reforma da Previdência. Uma pauta antipopular, inaceitável desde qualquer ponto de vista de esquerda. Se parasse por aí, ficava fácil para a esquerda definir os seus caminhos. Um ataque, um governo antipopular, é do PT, paciência, mas é um governo antipopular, vamos para cima. Pronto. O problema, e aí que o nosso drama e a conjuntura se torna muito mais complexa, é que, com todos os gestos que a Dilma fez após eleita, para repactuar com a direita brasileira, indicou um ministério show de horrores, Cátia Abreu, Levi, Kassab. O pessoal via aquilo, não dá. Deu todos os gestos para a direita. Deu todos os gestos para a burguesia e para a elite financeira. Só que aí foi um momento de inflexão. A burguesia e a direita brasileira falaram, não queremos mais. Perceberam que o projeto petista estava fragilizado e falaram, não queremos mais recompor com vocês, não. Nós queremos um negócio nosso, puro sangue agora. Né? Nós podemos entender por que que faz isso. Porque às vezes a gente tem um cálculo economicista que faz, não, se a burguesia está ganhando, por que que ela vai querer o impeachment da Dilma, tão lucrando como nunca? Uma parte da esquerda ficou dizendo isso até abrir o processo de impeachment, dizia que era ilusão, que era cortina de fumaça. A burguesia está ganhando, isso é evidente. Esse governo faz uma política antipopular e só deu gesto para a burguesia. Mas isso não quer dizer que a burguesia vai sustentar esse governo como já jogou ele aos cães. Não é? E aí nós, por que que isso acontece? O que que faz com que a burguesia brasileira tenha esse gesto? Nós podemos arriscar 2 caminhos para interpretar isso. Um primeiro é que a burguesia brasileira talvez queira um programa mais ousado, um programa de contra-reformas estruturais. Porque se é verdade que os governos petistas não fizeram nenhuma reforma estrutural, e não fizeram, reforma agrária, reforma... O programa do João Goulart, do comício da Central, ficou no fundinho da gaveta mofando. Né? Mas também é verdade que esses governos, de algum modo, funcionaram como um freio para contra-reformas. E isso a gente vê quando, assim que o governo se enfraquece, vem a pauta do Eduardo Cunha no Congresso, rebuscando projetos que estavam há anos lá engavetados, porque agora tinha momento adequado para passar. Redução da maioridade penal, terceirização, por aí vai. Então, a burguesia falou, agora é o momento, agora é uma janela de oportunidade, vamos para cima. E o PT não vai conseguir fazer isso. O que é mais triste é que a Dilma tentou provar para a burguesia que ela iria fazer isso. E anunciou reforma da Previdência, anunciou reforma fiscal, continuou só dando gesto. A Dilma, nesse último ano e meio, pareceu, o governo dela, pareceu aquele cara apaixonado, que a mulher diz, eu não quero mais nada com você. Manda embora, dá um esporro e ele continua indo lá, mandando flores, mandando caixa de bombom. A burguesia brasileira fez isso com o governo, falou, não quero mais nada com você. E o governo dando todos os gestos desesperados para a burguesia e para a direita. Pois bem, diante disso, eles vêm com um projeto desastroso de contra-reformas. E o programa Temer é esse. Nós não temos que ter nenhuma dúvida. O Moreira Franco deu com a língua nos dentes aí para quem tinha dúvida e soltou qual é o programa Temer. É acabar com o subsídio, é acabar com o programa social, é terra arrasada. É matar os direitos sociais no Brasil. Esse pessoal, para ter uma ideia da brutalidade dessa ofensiva, para eles a Constituição de 88, que não é bolivariana, não é comunista, é a Constituição cidadã do Ulisses Guimarães, essa Constituição de 88 se tornou um entrave. Eles querem fazer uma anticonstituição de 88. Essa turma quer devassar direitos sociais no Brasil. É isso que está em jogo. E eles avaliaram que o governo do PT não teria condições de fazer isso. Mesmo que a Dilma tentasse convencer o contrário, em vários momentos. Né? Quando fez o acordo do pré-sal mais recentemente, quando aprovou essa lei vergonhosa antiterrorismo. Tudo isso. Há um segundo motivo
que aí é um motivo talvez mais histórico, que é a formação dessa elite brasileira com a cabeça da Casa Grande, né? De uma burguesia que ela é um tal grau intolerante, agressiva, racista, que detesta pobre, que não engoliu nem a abolição da escravidão. É uma turma que vai para a rua para dizer que Bolsa Família é comunista. Bolsa Família é um programa inofensivo apoiado pelo Banco Mundial, é comunista. Né? Então, essa é a burguesia, esse é o ranço da burguesia de um setor da classe média urbana, que não quer ver preto na universidade, que não quer ver pobre no avião, que não quer que a empregada tenha direito trabalhista, a classe média que fica assustada porque o cara quer fazer o serviço de desentupimento que fazia por um cafezinho, agora cobra 100 reais. Como ele pode? Que ousadia desses pobres, né? Então, este ranço se fortaleceu e ganhou as entranhas de um setor da sociedade, que é majoritariamente este setor que comanda as mobilizações de rua, como a dos 13 de março. Felizmente, nem todas elas são de direita. Nem todos os que estão lá são de direita. Senão nós estávamos perdidos se toda aquela multidão fosse de direita e fascista. Mas quem capitaneia isso é sim de direita. E tem um projeto antipopular e preconceituoso. Racista. E aí nós ficamos num impasse. Porque a Dilma quis recompor com a direita e a direita não quis recompor com a Dilma. Esse é o trololó desde 2014 para cá. Nós ficamos ano passado inteiro vendo isso. E agora se radicaliza com o processo de impeachment, que pode ganhar no domingo. Se ganhar, vai ser um negócio brutal. Nós estamos na rua, tive ontem na manifestação e tive em várias outras, porque eu acho que é preciso barrar isso. Não por defender o governo do PT. Né? Concordo com o que o Francês disse aqui em muitas coisas, particularmente com a política de militarização nas favelas e comunidades, com a política relacionada a Olimpíadas, à Copa, aos mega-eventos, aos despejos. Nós sofremos isso na pele em várias ocupações. Agora, há aí um ataque agressivo que vem junto com o Temer. A questão não é nem só o golpe, a questão é o que vem junto com o golpe. Qual é o pacote golpe no país? E que nos leva aí às ruas para barrar. Não é? E aí, para tentar sintetizar aqui o raciocínio, eu acho que diante desse impasse, queria colocar três pontos que são, na minha opinião, na leitura do MTST e também da Frente Povo Sem Medo, que é um campo de articulação que nós estamos tentando construir na esquerda brasileira, que ao mesmo tempo não seja um campo governista, não seja um campo chapa branca, mas que seja um campo voltado para a articulação dos movimentos sociais. Tanto dos antigos movimentos sociais, como de novos movimentos sociais que surgem. E que por isso tem que ser amplo, tem que ter capacidade de diálogo. E nós temos tentado, diante dessa confusão toda, formular três desafios principais para essa conjuntura. Acho que o primeiro desafio está precisamente em barrar essa ofensiva da direita. Embarrar o golpismo institucional que está expresso no processo de impeachment, mas embarrar também os ataques ao ambiente democrático no país. Essa democracia não é nossa. Esse Estado democrático de direito no Brasil está muito mais para Estado democrático de direita, e desde sempre, né? Essa é a democracia que mata a juventude negra e pobre nas periferias, essa é a democracia do 1%, essa é a democracia do financiamento privado de campanha. Ela não é nossa. Mas essa democracia tem elementos progressivos que nós percebemos precisamente quando eles são atacados. E elementos progressivos que não foram dados pelos de cima, foram conquistados com mobilização social e popular no país, nos anos 80 em especial, e que veio de um caldo anterior. Né? Liberdades democráticas. Quando você não pode ir à rua de vermelho e você teme ser agressivo, ser agredido, quando você não pode expressar uma opinião num determinado espaço que você pode tomar um soco, tem aí um problema de ambiente democrático. Quando um bispo conservador de São Paulo é agredido no meio da missa e chamado de comunista, e não foi um fato isolado, foram fatos que se repetiram pelo país todo, né?
Quando o jornalista tem sua casa cercada por moleque, gogoboy de academia xingando, como foi o caso do Juca Kifuri em São Paulo, né? Quando o ministro do Supremo Tribunal Federal, as pessoas incitam para que cerquem a casa dele, porque ele definiu que o processo do Lula ia para o Supremo, como foi o caso do Teori Zavascki, tem um ataque ao ambiente democrático do país. E nós não podemos tolerar isso. Nós temos que enfrentar isso. Isso é parte do pacote do golpe. Como é parte do pacote do golpe, a ponte para o futuro, né? A devassa em direitos e programas sociais. E por isso é um desafio da esquerda brasileira barrar o golpismo. Porque se é verdade, eu sou um dos que concorda com isso, que o petismo, e particularmente o PT no governo, já não é mais de esquerda há muito tempo, também é verdade que o antipetismo no Brasil é da direita. Quem está nas ruas com essa sanha antipetista não está pelos mesmos motivos que algum de nós aqui possa criticar o PT. Está pelos motivos inversos. Este antipetismo não é só contra o PT. Este antipetismo é antivermelho, é antigreve, é antiocupação de terra, é antifavela, é antinegro, é anti qualquer coisa que tenha de popular nesse país. E nós não podemos deixar passar. Ele é perigoso. Por isso, um desafio essencial da esquerda brasileira é barrar esse golpismo. Um segundo desafio, que aí é o desafio para depois de domingo, não. Nós estamos fazendo ele desde sempre, mas ele vai ganhar um foco maior depois de domingo, se o impeachment é barrado, é barrar a ofensiva deste governo. Este governo está tomando políticas antipopulares. E nós não podemos, em nome da necessidade de barrar o golpe, silenciar diante disso. Até porque, mesmo de um ponto de vista pragmático, a pior política nesse momento é cerrar fileiras e adotar um tom de viva Dilma, viva o governo, estamos todos. Porque se adota esse tom, perde a capacidade de disputar insatisfação na sociedade. E joga a insatisfação no colo da direita, de bandeja. Porque só a direita vai estar criticando e 80% da sociedade brasileira está legitimamente insatisfeita com este governo. E se a gente cerra a fileira para defender governo, né, esses 80% vão ver o discurso nosso, vão ver o da direita e vão falar, opa, este outro aí dialoga mais comigo. É um erro. Além de ser um erro de conteúdo, é um erro de forma. Adotar uma postura acrítica em relação ao governo em meio ao ambiente golpismo. Até porque tem risco. Nós sabemos, nós vemos o que aconteceu, quais são as manobras parlamentares e como está se dando a articulação para conter o impeachment. Tem risco de passar, de segurar o impeachment e fazer um pacto de recomposição conservadora com os setores mais atrasados da sociedade no dia seguinte, né, do governo tentar fazer isso. Olha, desculpe, mas eu não tenho avaliação de que o governo tenha esses pudores. É claro que vai enfrentar uma rua mobilizada, é claro que o caldo é outro, e é claro que nós não vamos sair da rua e vamos enfrentar essa recomposição, né? Mas eu não estou entre aqueles que acredita e está piamente animado de que depois de domingo vai haver uma grande guinada à esquerda no Brasil e o PT e a Dilma descobriram depois de 13 anos que o programa é outro. Eu não estou entre aqueles que acreditam nisso. Eu defendo isso, mas não acho que o governo vai tomar essa medida por conta própria. Se vier a tomar, vai ser com ampla pressão das ruas e nós é que vamos ter que garantir isso. Nesse sentido, eu acho que este segundo desafio é tendo a firmeza contra o golpismo, sem nenhuma trégua com a ofensiva da direita, sem nenhuma trégua com o antipetismo de direita, nós também não temos que dar abraço de afogado, porque nós temos responsabilidade com o futuro da esquerda no país. Se a Dilma, se o governo quer conduzir o seu caminho para o abismo, nós não podemos deixar que a esquerda brasileira vá junto, né? Nós temos que fazer diferenciação. E esse é um ponto essencial que eu entendo como um dos desafios que nós temos nesse momento. E por último, um terceiro desafio é a necessidade de impulsionar um novo ciclo da esquerda brasileira. Este ciclo, este pacto, esta estratégia de conciliação esgotou. Esgotou não quer dizer que acabou, ela ainda pode durar, o Lula pode se eleger em 18 e tentar novamente revitalizar esse projeto, embora com menos condições econômicas para isso. Uma coisa era fazer política de conciliação com 4% de crescimento, outra é com 3 anos seguidos de recessão, né? É bem mais difícil.
Mas pode acontecer, não é que esse projeto morreu, não é isso que eu estou dizendo, é que eu acho que ele esgotou do ponto de vista de trazer qualquer coisa de progressiva e de esquerda para o país. E aí nós temos que repensar a construção da esquerda no Brasil. Quais são os próximos passos da esquerda brasileira? Tem um tema que é o programa. E, num certo sentido, não me parece que caiba a nós reinventar a roda. Existe um programa na esquerda brasileira que é um programa latente desde 50 anos atrás. Que é um programa que ele permanece atual, não porque seja novo, mas porque ele não foi realizado. Um programa de enfrentamento de privilégios numa sociedade que tem um abismo social como a nossa. Um programa de reformas populares e estruturais, como reforma agrária, reforma urbana, reforma tributária, reforma do sistema financeiro. Este programa é essencial para a esquerda brasileira retomá-lo. É um velho programa, mas é um programa atual ao mesmo tempo. É um programa que estava lá em 64, é um programa que o PT retoma nos 80, abandona nos 90 e esquece enquanto teve no governo. O programa de radicalização da nossa democracia, que implica a democracia. Se alguém, olha, depois da posição, da postura da mídia hegemônica nesse processo, e alguém não entender que é preciso democratização das comunicações no país, aí eu não sei onde nós vamos parar, né? Se depois de todo este processo de descrença generalizada no sistema político, o povo não acredita que nenhuma solução, nenhuma transformação, nenhuma melhora da vida das pessoas vai se dar por dentro desse sistema político. E nós não colocarmos como pauta essencial uma reforma desse sistema político, uma democratização efetiva do sistema político brasileiro, essas pautas são essenciais. E elas precisam ser parte de um programa da esquerda brasileira. Nós precisamos resgatar este programa de enfrentamento. Alguns dizem, e esse é um argumento muito corrente quando você dialoga com a turma do governo, dizem, não, mas nós precisamos de relação de forças. Está falando aí, é um programa bonito, legal, mas e a relação de força? De fato, a relação de força é um tema essencial na política. Ninguém faz política, nenhum de nós, do jeito que a gente quer. A gente faz política nas condições que a gente encontra. No entanto, a gente não pode fazer uma metafísica da relação de força e achar que a relação de força é um negócio estático, que não muda e que a gente não pode influenciar. Ter o poder executivo nas mãos, como se teve nos últimos 13 anos, é um instrumento poderosíssimo para transformar relações de força. E, lamentavelmente, foi mal usado. Teve 90% de popularidade, como não pautou agendas como essa? Basta a gente ver. Um exemplo que eu acho muito ilustrativo nesse tema é o da Venezuela. Quando Chávez é eleito em 98, na Venezuela, é eleito sem maioria parlamentar, é eleito com hostilidades nas forças militares, porque ele tinha tentado dar um golpe militar uns anos antes. Ficou preso. É eleito com uma mídia ainda mais golpista que a daqui. É eleito com 85% do PIB, que é a PDVSA, a empresa petrolífera estatal, sendo controlado por uma aristocracia que não respondia ao presidente da República. Quer relação de força mais desfavorável do que essa? Não tinha. O Chávez tinha todos os argumentos para sentar numa mesa como essa, com o empresariado, com a burguesia venezuelana, com o meio de comunicação e fazer um grande pacto de unidade nacional. Mas ele não fez isso. Ele foi buscar governabilidade e relação de força em outro lugar. Ele foi em cada rincão da Venezuela, ele foi em cada favela de Caracas e formou círculos bolivarianos, e formou missões, e foi dialogar e organizar diretamente o povo. Respaldou uma política de esquerda através de uma governabilidade nas ruas e não em parlamento, em acordão. O resultado disso é que a burguesia venezuelana deu um golpe, como era esperado, em 2002. Mas o que eles não esperavam é que esse golpe não durasse 2 dias, porque este povo que foi organizado foi para as ruas, cercou com centenas de milhares de pessoas o palácio, dizendo: devolvam o nosso presidente. E tiveram que devolver. Isso é criar relação de força. Isso é transformar a relação de força.
Se a Dilma, no dia 1º de janeiro do ano passado, ao invés de mandar para o Congresso Nacional ataque a seguro-desemprego e a pensão, tivesse mandado taxação das grandes fortunas, nós não temos, acho que, a menor ilusão aqui de que passaria nesse Congresso. Mas você criaria agenda política. O Congresso ia ter que ficar um ano se explicando por que não quer que rico pague imposto, ao invés de ficar fazendo terceirização, redução da maioridade penal e impondo a agenda reacionária para o país. Você toma iniciativa, você altera as relações de força. Mas não foi essa a opção. É essa a opção que nós temos que reconstruir para a esquerda brasileira. Que é uma opção que passa por retomar uma coisa que foi esquecida, que é o trabalho de base, que é o pé no barro. E que não tem lugar vazio na política. Porque nós deixamos de fazer o trabalho de base, estão aí os evangélicos fazendo, pela direita muitas vezes. Nós deixamos de ir porta em porta, né? Estamos perdendo esse espaço. Nós deixamos de ir para as ruas, a direita tomou as ruas. A confusão, a esquerda aceitar que política se reduz à política institucional é o maior erro em que ela pode se meter. E nos leva à situação que nós estamos hoje. Aprender com essa situação é o mínimo que nós temos a fazer. Impulsionar uma nova esquerda no Brasil é impulsionar um novo ciclo de mobilização social. É retomar trabalho de base, é retomar as ruas, é reconstruir os nossos movimentos, dialogando com a diversidade que é a sociedade brasileira. E nós temos um potencial para isso. Essa crise, de algum modo, também abriu uma janela para o nosso lado. Nós temos que saber aproveitar. Quando esgota um modelo, tem várias saídas possíveis. A direita já colocou o bloco dela na rua e disse qual é a saída que ela quer. Nós temos que ter mais força para fazer a mesma coisa com o nosso. Né? Construir uma nova alternativa política, tem muita gente falando, construir novo partido, não pode se dar a frio. Tem que se dar a quente. Tem que se dar num calor de mobilizações sociais. Uma nova alternativa, um novo programa político para a esquerda brasileira e para os movimentos sociais vai se viabilizar nas ruas, com luta, e não saindo das ruas depois de domingo, se ganhar o impeachment, se vencer o processo de impeachment. Agora vamos pacificar, já ganhou a batalha, coisa nenhuma. Aí vai ser o momento de intensificar a mobilização nas ruas, fortalecer movimento social para construir uma saída à esquerda para o país. Obrigado. Eu queria trazer para essa discussão, achei muito curioso o fato de que nós estamos falando aqui sobre movimentos sociais de rua, e tentei me pensar num ambiente de discussão como esse há 40, há 50 anos atrás. E aí eu acho que teríamos aqui na mesa sindicalistas, trabalhadores e tal. Então, a minha questão... queria de trazer para esse debate, assim, afinal de contas, por que os trabalhadores, os sindicatos não estão mais nesse tipo de evento, nesse tipo de mobilização? Eles estão nas manifestações, etc., mas, de repente, os sindicatos, que têm uma história de luta, que têm uma tradição de ação coletiva que se consolidou nos últimos 150 anos na história da humanidade, não é possível que essa instituição deixe de ter importância e deixe de não possa mais ser pensada como um ator político fundamental nesse momento atual e na perspectiva futura. Os trabalhadores foram fundamentais na resistência à ditadura. Os trabalhadores brasileiros, né, e aí um pouco o surgimento de lideranças como Lula, o PT e tal, tem tudo a ver com o movimento sindical e com um tipo de movimento sindical que foi reconhecido mundialmente como um tipo de movimento sindical particular, diferente do movimento sindical internacional, porque ele tinha a característica de ser um sindicalismo de tipo movimento social. Porque naquela época os sindicatos se associaram com o movimento social para poder resistir à ditadura, lutar pela democracia, pela liberdade, etc. Então, eu acho que isso que é um ponto muito interessante para ser trazido para o debate. Naturalmente, isso aí significa que os sindicatos e os trabalhadores
Eu estou pensando no trabalho como elemento essencial para a discussão de qualquer desdobramento, qualquer pensamento de discussão sobre o que, tipo de esquerda que a gente quer, né? O trabalho, o trabalhador tem que estar presente nesse processo. Evidentemente, a gente tem que entender, eu acho, que os sindicatos e os trabalhadores tiveram um tipo de relação com os governos Lula e Dilma diferente de governos anteriores, porque, naturalmente, a relação do sindicato com governos trabalhistas é diferente. Embora uma série de alterações nos processos de trabalho, nas formas de organização das empresas, no processo de globalização, isso tenha ocorrido de uma forma intensa e não tenha sido impedida, né? Porque se inaugura logo após a Constituição de 88, então o período Fernando Henrique foi um período um pouco de desconstrução desse período, dessa estratégia. Na verdade, o governo Lula, exatamente por vir desse tipo de organização, né? Não conseguiu barrar isso por um lado, mas uma série de aspectos foram positivos com relação à agenda dos trabalhadores. Avanço no emprego formal, aumento real de salários, o Diese mediu, né, as negociações salariais ao longo do governo Lula e você encontra em quase todas as categorias de trabalhadores um aumento real de salário, né? Um aspecto importante de reconhecimento das centrais sindicais, porque as centrais sindicais surgiram nos anos 80, mas elas só foram reconhecidas oficialmente em 2008, através desse tipo de negociação com o governo Lula. Toda uma certa ingenuidade de tentar mudar a legislação trabalhista e sindical no início do governo, que não deu certo, ao menos o reconhecimento das centrais sindicais, com todos os problemas, significou a constituição, né, institucional reconhecida das centrais. Uma série de outros aspectos, como, por exemplo, o combate ao trabalho escravo, que foi algo que teve um avanço bastante significativo nesse período, né, além de ter arranhado, de alguma forma, a distribuição de renda, principalmente através dos aumentos sistemáticos do salário mínimo. Então, claro que eu falaria também um pouco da discussão sobre participação, né, que foi sempre uma bandeira que foi defendida sistematicamente pelos movimentos sociais e pelo movimento dos trabalhadores no período da ditadura e que no governo Lula há uma tentativa de estabelecer esse diálogo social através dos conselhos, etc., etc. É claro que há uma série de problemas, né? E há toda uma discussão sobre a ideia da cooptação do movimento sindical pelo governo, particularmente por serem governos de origem trabalhista, etc. Mas, na verdade, há um acúmulo de experiências, né, de discussão, de debate e de introdução da temática do trabalho muito importante nesse processo. Agora, o problema é que, nesse momento atual, nessa atual conjuntura, né, essa conjuntura está trazendo de volta, através da última eleição, etc., tudo que foi, de certa forma, contido no período Lula, como, por exemplo, a discussão da terceirização, que ficou contida durante 14 anos no Congresso, não prosseguiu. A discussão de trabalho escravo, né, quero lembrar esses dois pontos, que são pontos fundamentais. A terceirização, que agora está sendo legalizada, né, e a discussão do trabalho escravo, que parecia que era uma grande conquista, etc. Hoje a definição de trabalho escravo está sendo revista novamente, né? Então, esse tipo de perda, né, coloca, eu acho, uma questão de para o movimento sindical se reinventar, se repensar. E essa ideia de se reinventar significa estabelecer, talvez voltar àquela ideia inicial do tempo da ditadura de ser sindicato de tipo movimento social. O que significa isso? Significa sindicatos estabelecendo a luta do trabalho, dos salários,
das condições de trabalho a questões que estão ligadas aos movimentos sociais, a questão da moradia, a questão da segurança, a questão da violência, a questão da educação, etc., etc. Então, esse tipo de articulação, né, é um desafio que me parece que é a forma desse ator tão importante se reinserir nesse debate. Porque, na verdade, embora esteja na rua, etc., o movimento sindical está perdendo direto, perde todo dia. E eu acho também que está em jogo uma ampliação da pauta de ação sindical, que não pode, de forma alguma, ficar restrita à questão corporativa, à questão da corporação, mas tem também que pensar em termos de outras pautas que afetam a vida das pessoas, dos trabalhadores, e que não são necessariamente parte das demandas. E eu acho que também, como desafio, não é, e como questão futura, me parece que os sindicatos terão que aproveitar cada vez mais oportunidades que estão sendo criadas por uma agenda global que está sendo a cada dia mais desenvolvida no mundo em termos de articulação de trabalhadores, de determinados padrões de comportamento no trabalho que estão sendo estabelecidos em nível internacional, oportunidades essas que podem servir para a luta interna, a luta dos trabalhadores aqui no Brasil, não só em termos nacionais, mas também em termos regionais e locais, né? Então, eu diria que pensando no que o Fran Sérgio e o Guilherme falaram, o Guilherme não falou muito sobre MST, né? Seria exatamente uma questão de como que os trabalhadores, como os sindicatos, têm que se reintegrar nessa luta e de que forma que eles podem trazer, não é, a força do trabalho nessa discussão sobre uma nova esquerda e tal, e certamente está em jogo um retorno ao trabalho de base, que caracterizou esse tipo de sindicalismo que existiu no período da ditadura, no período de resistência democrática, etc. Então, essa volta ao trabalho de base me parece um ponto essencial que eu acho que reuniria, não é, o velho ator político do trabalho com os movimentos sociais desse momento. Tá bom, ok.